Olha aí. É uma espécie de lagartixa, alguma coisinha assim, olha que beleza. Vou focar ela aqui. Focou. Olha aí. Na hora que foca. Olha que isquinha bacana, galera. E é isso aí, né, Bel? Tá lá. Belzinho, arremessa ali pra galera ver, ó. Lá daquele ferrinho, corre, vai rapidinho, né? Isso. É lá, mais pra frente, no ferrinho. Isso, arremessa lá perto daquela vara. Aí, tá bom, tá bom. E vem arrastando devagarzinho. Isso, vara pra dentro, pra água. Pessoal, veio duas vezes, um grande, mais grande. Tucunaré assim, de um, quase 2 quilos mais ou menos. Joga mais forte, Bel, mais pro meio lá um pouquinho. Se vir o botelão, xé bruto, viu? Pesca esportiva aqui no clube, tá de boa. Eita, peraí. A última, Bel, vamos. Lá perto da vara, olha a vara lá. Forte. Isso. Agora vai vir um, quer ver? Pegou. Esse é o meu bebel. E esse ferro mesmo, ó. Tá de chuteira e tudo pra treinar. Mas o peixe ele pega. Ó, Belzinho, hein? Bacana, hein? Pegou um tucunaré. Traz aqui. É, oh, olha aí, galera. Que peixe bonito. Nossa. Pegou o bicho pelo cupim, hein, Bel? Uhum. Que bacana. Deixa eu colocar aqui. Estou. Olha aí, pessoal. Que tucuna bonito. Tenta tirar aqui. Se ele balança, ele machuca mesmo. Vou ter que pegar o alicate ali, galera. Vou ver se eu consigo tirar ele aqui. Bel, o que eu escapei lá é desse aqui, mas o bicho é grande. Olha aí, galera. Que tucunaré lindo, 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 lindo. Olha que beleza. Agora eu vou mostrar para vocês a isca. Parece que é uma lagartixa. Olha aí. Que tucuna bonito. É, Bel. Vai lá, Belzinho. Solta ele, você. Entrega aqui pro Bel. Aqui. Tá aí. Fazer a soltura. Coloca ele na água, doutor. Espera um pouquinho. E já foi. Isso aí, galera. Isso pega aí. A isca pra mostrar pra galera enquanto eu mostro o clube aqui, ó. Diversão garantida aqui, pessoal. No clube tô de boa. Olha a isquinha. Olha que isca bacana. Um spinner aqui, ó.